levantado aqui, essa questão dos direitos humanos. Como é que é esse negócio da defesa dos animais? Os Estados Unidos fala que defende direitos humanos e faz seus... Ora, gente, é a maior falácia que se pode dizer que os Estados Unidos é a maior democracia do mundo, entendeu? Os Estados Unidos promovem ditaduras e barbaridades por todo o mundo, entendeu? Desde que praticamente, fundamentalmente, desde que se tornou potência fundamental no fim da Segunda Guerra Mundial. Os Estados Unidos foram responsáveis pelas ditaduras militares de toda a América Latina. Brasil, inclusive, óbvio, né? É responsável por um bloqueio assassino contra Cuba. Por quê? Porque pensa diferente. Porque tem um sistema diferente do deles. Entendeu? Invadiu e matou o presidente do Iraque sem qualquer prova. E por que isso não é divulgado como protesto e sim tem todo o apoio dessa mídia? Porque essa mídia tem interesses junto, enfim, tem inclusive associados, não é? Exatamente, inclusive eu vi no YouTube uma palestra do Paulo Henrique Amorim, dos cinco pecados capitais da Rede Globo. E o primeiro que ele levanta exatamente era para a Globo ter nascido americano, não é? Então, quer dizer, todas as grandes redes, a maioria, tem ligação com os Estados Unidos. A Veja tem acionista americano, enfim. Então, as coisas são apresentadas de forma a dourar a pílula de todas as atrocidades que foram feitas pelos Estados Unidos. Ora, os Estados Unidos promovem a repressão às armas nucleares no mundo inteiro. É o único país que lançou bomba no contra outro. Entendeu? E a imprensa ajuda a justificar, como se tivesse sido bom no fim da Guerra Mundial, a atrocidade que foi feita em Hiroshima e Nagasaki, quando todo mundo sabe que a guerra já tinha acabado. Então, essa questão da informação. E aí eu vou jogar a responsabilidade para vocês. Obviamente a gente não é. A gente sabe muito bem que o jornalista sozinho, enfim, o jornalista ele não é um herói que vai construir o seu jornal. Isso é uma brincadeira, na verdade. A gente sabe que enfim, o mercado é imposto dessa forma, enfim. E as contradições são barra pesada, a gente sabe como sofrem, pelo contrário, jornalistas em redações que impõem. Uma situação de ditadura interna. A gente ouviu falar da vaia que teve dentro da redação do Globo, dentro das edições que foram feitas agora na campanha da Dilma, entendeu? O constrangimento que é feito dentro das redações, enfim. Mas essa é uma bandeira fundamental, a questão da informação. Porque é dessa forma, a forma como a informação é passada para dentro das casas das pessoas, é que as pessoas vão ser influenciadas ou não a apoiar o que pena que não houve o massacre. Entendeu? Por que não mataram todos eles? Entendeu? A forma como é passado depende do interesse de quem passa. Depende muito do interesse de quem passa. E quem está à frente dos meios de comunicação hoje são exatamente essas elites que acham mais que tem que morrer todos. Entendeu? Então, são elites absolutamente reacionárias. Todas elas apoiaram a ditadura militar. Ora, a Folha de São Paulo, vocês sabem disso, cedia os seus carros para o transporte de presos para a tortura. O Globo deu apoio do início ao fim da ditadura. Depois veio apoiar direto, obviamente, porque não tinha jeito. Não é? Apoiou do início ao fim. Justificou todos os atos da ditadura. Então, essa é uma questão muito cara. Né? E é importante a gente ter a noção disso, porque está uma ofensiva enorme nesse momento, porque pela primeira vez algum governo resolveu tocar essa ferida. E aí está sendo taxado de censor. Não há censor, pelo contrário. Muito ao contrário. O que se busca é liberdade efetiva de imprensa e de informação. O que se quer é a democratização dos meios de comunicação e não a diminuição deles. O que se quer é a ampliação da diversidade de pensamento na informação no Brasil. É esse o objetivo da criação dos fóruns, inclusive dos fóruns que houve nos anos passados,
nas conferências nacionais, que inclusive os grandes grupos boicotaram quando viram que os seus interesses não iam ser aceitos. Então, quer dizer, olha do que democracia é essa. Quando são chamados ao debate, não participam. Ora, a boicotam o fórum. Então, gente, essa associação entre como as coisas são... essa questão da informação é a coisa mais cara que nós precisamos nos organizar. E aí, eu hoje faço parte da Ordem dos Advogados, mas minha origem é o movimento estudantil, eu fui diretor da UNE, inclusive na gestão do impeachment, e eu acredito muito que a coisa mais importante é que as pessoas se organizem, que as pessoas participem do seu DCE, participem da sua, se não dá tempo, do DCE, da Associação de Moradores, dos seus sindicatos, porque é a partir daí que você vai ter chance de influenciar objetivamente na sociedade. Se você não é um Marcelo Freixo, né? Enfim, acho que nós temos que criar vários Freixos, vários deputados combativos, que nós sabemos que são muitos, né? não são maioria, infelizmente, mas que são muitos. Nós precisamos garantir que não só a gente garanta as vitórias pontuais que cada movimento social pode fazer, como até a vitória maior que a gente pode chegar a derrubar um presidente da República. Agora, é importante que a gente tenha a noção da importância dessa participação nossa no dia a dia, porque também é o seguinte, reclamar do que está aí, né? E ir para casa, ver se os outros fazem alguma coisa, não é isso? Então, eu acho que a gente sabe das limitações, a gente sabe que hoje em dia não é fácil, porque as pessoas trabalham, as pessoas não têm tempo, só que nós temos que nos dedicar o tempo que tiver para fazer a nossa parte. Porque senão, quem é que vai fazer? Né? Nós não podemos ficar esperando que o Freixo faça sozinho, que um outro deputado, os deputados mais avançados, mais de esquerda, estejam à frente desse momento. Então, eu finalizo aqui mais uma vez agradecendo o convite, parabenizando todo mundo que está aqui. Já são 9h30 da noite, estamos aqui participando desse, já é um grande passo, né? Acredito que o pessoal aqui tenha a faculdade de comunicação, realmente é uma faculdade boa, mais politizada mesmo, porque é o pessoal que lê, que estuda mais, né? Mas eu acho que eu queria agradecer aqui o convite em nome da OAB e dizer que nós estamos à disposição, né? Para inclusive a nossa sede está à disposição, nós estamos aí para apoiar exatamente como nós fizemos. Tem uma mudança drástica, grande, da OAB das últimas duas gestões, apresentei hoje. Nós exatamente achamos fundamental o apoio a movimentos sociais, o apoio a movimentos populares, para que a sociedade possa ser protagonista nos processos políticos que...